Estamos de volta e você pode participar também pelo nosso WhatsApp, pelo telefone 981-63529. É aquele telefone que fica lá 24 horas por dia, durante 7 dias da semana, conectado junto com você. Você pode manter contato com a gente por foto, mensagem de voz, vídeo, o que você quiser, que a gente está lá à disposição. Porque você sabe, né? Quem manda é você que está aí do outro lado. Agora vamos falar do tempero que está fazendo o maior sucesso. Claro que estamos falando de Sazon. Sazon contém uma seleção de temperos naturais que deixa seus pratos deliciosos, que dá cor e sabor. Cada flop desse aqui, olha, contém 12 sachês. Com cada sachê, você prepara 4 porções com o custo-benefício de apenas 25 centavos. Olha só, eu vou mostrar pra você aqui, ó. Olha, 12 sachês, e são 4 porções com cada um desse aqui. Além de tudo, é muito prático. Você, dona de casa, não precisa mais ficar cortando cebola, tomate, etc. Mas se você é uma daquelas que não abre mão dos temperos tradicionais, tem problema não. Pode usar Sazon com outros temperos. Coloque mais amor na sua comida, use Sazon. Sazon tem 11 sabores e hoje eu vou falar do sabor alecrim. Alecrim, você pode temperar as suas carnes suína, bovina e frango. Fica com aquele gostinho especial do alecrim. São 11 sabores, minha gente. E você pode variar e pode repetir. 11 horas e 31 minutinhos, você que está aí do outro lado, não se esqueça que tem promoção Sazon nessa sexta-feira. Você pode mandar sua foto para o telefone 993-29-6085, aquela foto criativa usando um dos sachês Sazon ou o flop inteiro, tá? Fica a critério do cliente. Tira aquela foto show de bola, manda para o telefone e a foto mais criativa vai ganhar no final dessa semana um kit desse. É... No final da semana também tem fogão. É o fogão do mês, que é a premiação do mês de quem participa da promoção Sazon durante todo o mês. Nesse mês de março, você vai ganhar esse super fogão zerinho, zerinho, zero, zero quilômetro para você que está aí do outro lado e quer trocar aquele fogão velho, porque não é fogão velho que faz comida boa, não é panela, viu, minha gente? É panela velha que faz comida boa. Então manda a sua foto para o telefone 993-29-6085 que você vai participar e ganhar um super fogão no final dessa semana. Mês que vem tem outra super premiação. Fica atento. E as fotos dessa semana também vão ganhar um super kit Sazon. Amaral Augusto está aqui preparado para trazer para você mais uma informação. Amaral, é contigo. Exatamente, Márcia Lasma. Quando o pessoal ouve você falar fogão, só falta soltar aquela música assim, Botafogo, Botafogo, campeão não. Desde 1900. Por que não? Não, por que não? Não é Botafogo, não. Hã? É fogão. Você fala fogão. É só fogão. Hã? É o fogão que eu conheço, é esse aí, Márcia Lasmar. Hein? É fogão, não. É fogão de cozinha. São 11h32. Deixa eu aproveitar aqui que eu tô falando do Botafogo para dizer que a gente é solidário aos dois times amazonenses que estiveram na Copa Verde, que infelizmente foram eliminados no confronto com os paraenses, né? Vou falar do Princesa dos Solimões, grande time de Manacapuru, que teve aí a coragem para representar os Solimões, meu amigo. Isso mesmo, lá fora, foi lá, jogou, não ganhou, mas jogou. E é dessa maneira que a gente precisa incentivar o esporte local. O exemplo que deixa a torcida do Princesa dos Solimões, para mim, é um exemplo muito importante, que está junto do time, embora os resultados não sejam os mais positivos, não sejam aqueles que a gente espera. No que diz respeito ao Nacional, meu amigo, se o Aderbal Lana tivesse assumido antes esse time, eu te digo que o time ia mais longe, Márcia Lasmar. Ia mais longe. Ia pra Uma frente. Pena que o Lana pegou o bonde andando. Pegou só os últimos dias aí do final da Copa, né? E aí acabou, mas fez um show bonito. Ele assumiu aí com poucos dias aí pro outro jogo do Nacional e acabou ganhando o jogo, fez bastante gol, mas sempre com aquela postura dura do Aderbal Lana, né, Amaral? Duríssima, duríssima. E ele é um grande crítico. Se ele errar, ele se critica. Imagina se os outros errarem, né? É o perfil do Aderbal Lana, mas que é um grande líder, viu, Márcia Lasmar? Não há dúvidas de que ele consegue pegar um time que às vezes está dividido. Diretor Ivan Nascimento também, quando jogava a bola, tinha essa possibilidade de fazer gol, mas preferiu abandonar o futebol. E hoje está desse tamanho. O Ivan? É, não o Ivan sabia. Jogava. Ah, ele jogava era bola. Pão na gente. Vamos falar agora, Márcia Lasmar, da manifestação de servidores da Suframa. Isso é um caso que realmente preocupa
a gente aqui no estado do Amazonas, principalmente. É importante a gente dizer também que a Suframa, ela se estende por 5 estados aqui da região norte. Mas que a superintendência localizada aqui em Manaus, que acaba tendo aí a administração de todas essas sucursais, vamos dizer assim, é fundamental. E esses servidores já estão cobrando há muito tempo a votação do plano que diz respeito à melhoria salarial, a cargos, carreira e remuneração. E isso não anda. O resultado é que eles estão inconformados e, mais uma vez, fazem paralisação. Quem traz os detalhes para a gente é o repórter Fred Rocha, na tela do Agora. Olá, Fred. Olá, Amaral. A paralisação que começou hoje pela manhã deve ir até a próxima quinta-feira. Toda a categoria dos servidores aqui da Suframa aderiu a esta paralisação e eles pedem a reestruturação do plano de cargos e salários. A medida provisória 660 é que prevê essa reestruturação. Parece que até o momento esta é a saída para eles. Eu vou conversar aqui com o presidente do Sindicato dos Servidores da Suframa, o Anderson Belchior. Anderson, essa medida parece que é a saída para vocês aí ter definitivamente essa reestruturação, não é isso? Verdade. Nós estamos desde 2008 brigando com o governo federal, conversando com o governo federal para implementar as mudanças que nós queremos e nós não conseguimos. E aí o deputado Poderney Avelino, ano passado, viu a saída através de uma emenda à medida provisória 660, entrou com a emenda. O grande problema é que agora a base governista vem dizendo que vai derrubar, vai vetar qualquer emenda que chegue ao plenário, tanto da Câmara quanto do Senado. Agora, vocês reclamam que os salários estão defasados já tem algum tempo, não é isso? Nosso salário está defasado há muito tempo. Desde 2008, nós estamos tentando reestruturar. Para você ter ideia, o servidor da Suframa hoje, de nível superior, ganha menos do que a média dos servidores de nível médio do governo federal, o que é uma vergonha. Nós temos servidores de nível superior da Suframa concursados indo para outros concursos de nível médio, o que é uma vergonha para o governo federal, não só para a Suframa. O que que essa paralisação traz como prejuízo nesse momento? Só prejuízo administrativo para as empresas, tendo em vista que os insumos já estão dentro das indústrias, é uma paralisação de curto tempo, o comércio já está abastecido, tanto para a Páscoa quanto para o uso comum, o uso diário. Então hoje o prejuízo é apenas administrativo e para chamar a atenção dos nossos parlamentares. Eles prometem até a próxima quinta-feira, se não tiverem uma resposta positiva em relação a essa reestruturação do plano de cargos e salários, vão convocar uma Assembleia Geral e na próxima semana uma greve aí deve se iniciar. Fred Rocha para o Agora. Obrigado, Fred, pelas suas informações. Olha, eu queria falar muito sério, mas rapidamente, sobre essa questão da Suframa. O governo federal parece que virou-se de costas de uma vez por todas para a superintendência da Zona Franca de Manaus. Desde agosto do ano passado, nós não temos uma reunião do Conselho Deliberativo da Suframa, do Conselho de Administração da Suframa, para deliberar projetos produtivos básicos de novas empresas que querem se instalar aqui no polo. Desde agosto, nós não temos uma reunião como essa. E isso é culpa do governo federal, que parece não ter nenhum tipo de providência a tomar em relação à superintendência da Zona Franca de Manaus. Não adianta, não adianta capitanear a prorrogação do modelo econômico até 2073, se não dar condições básicas para que esse modelo se multiplique e se desenvolva. Uma das questões que diz respeito ao modelo faz parte, é a política salarial dos servidores. O salário está defasado faz tempo. Faz tempo que os servidores se reúnem e cobram que essa emenda seja anexada à MP660. O problema é que a bancada no Congresso Nacional se nega a votar qualquer tipo de emenda. As emendas serão vetadas. Aí os servidores vêm aqui e se reúnem para dizer: nós precisamos que essa votação aconteça. Aí, quando for deflagrada mais uma greve e a superintendência parar, e todo o processo de importação das empresas localizadas no polo industrial de Manaus for prejudicado, vão colocar a culpa nos servidores. E a culpa, volta a dizer, não é do servidor que cobra melhoria, não é do empresário que está localizado aqui, é do governo federal, que tira a capacidade que a Suframa tem de ser administrada, leva isso para o Ministério da Indústria e Comércio Exterior, e esse ministério é incapaz de assumir a responsabilidade. O resultado é que até hoje a superintendência da Zona Franca de Manaus está sem superintendente
que só é nomeado pelo governo federal, sem reunião do CAIS, não tem reunião do Conselho Deliberativo para novos projetos na Zona Franca de Manaus e os servidores estão com salário defasado e sem esperança de que isso seja votado lá no Congresso Nacional. Eu queria lembrar que tem 5 estados. Além do Amazonas, nós ainda temos Roraima, Rondônia, Acre e Amapá. Nesses locais, nessa área da Amazônia Ocidental, que acaba recebendo os incentivos fiscais do modelo Zona Franca de Manaus, nós temos uma vasta bancada, só de senadores são 15 nos 5 estados, e que precisam, de alguma maneira, usar o prestígio político, a mobilização política, para resgatar o mesmo prestígio que a Zona Franca de Manaus já não tem hoje. Porque o governo federal simplesmente se nega a atribuir aos servidores, que são a base das execuções que acontecem dentro dessa superintendência, se nega a trazer a esses servidores, no mínimo, a equiparação salarial. Olha, ano passado nós tivemos greve da SUFRAMA e a gente sabe muito bem o que aconteceu, né? A gente sabe muito bem o que houve. O empresariado fica chateado, às vezes coloca a culpa no servidor. Volto a dizer, o servidor não tem culpa. É uma questão de administração e administração federal. É só anexar a medida provisória, a emenda à medida provisória, votar e aprovar. Resolve-se o problema. 11h41, Marcela Asmar. Amaral, a gente vai trazer notícias agora lá de Parintins. Olha só essa denúncia que a gente traz para você. A polícia investiga o suposto abuso sexual contra uma criança de 10 anos, Amaral. Estupro. E supostamente esse abuso teria sido cometido por um peruano. E as informações para a gente na tela é o nosso repórter e correspondente em Parintins, Tadeu de Souza, 11h41. Coloca aí, diretor. O acusado é este homem, Juan Carlos Tapia, de 59 anos. Ele tem uma pequena loja na zona leste de Parintins. A vítima tem 10 anos. O pai da menina contou como tudo aconteceu. Ela vinha passando do colégio e aí ela chegou em casa já às 6 horas da tarde. O horário dela sair é 5 horas da tarde. Chegou já às 6 horas, eu chamei ela a atenção e ela me participou. Que o peruano, o velho peruano, tinha agarrado ela, né? E tinha metido o dedo nas partes dela, né? Parte em cima dela, né? E tampou a boca dela e eu fui, peguei uma viatura, fui lá e os policiais prenderam ele, né? O comerciante nega a acusação. Mas eu em nenhum momento estrupei essa menina, não toquei, que fala que eu toquei sua parte, que tenho testemunho que testemunha que eu não fiz nada com ela. A ex-mulher de Juan Carlos, a peruana Márcia Velasque, foi ouvida ontem na delegacia local. E disse que viu o ex-marido molestar uma outra criança. Eu vi uma vez. Então, eu estava lá atrás da casa onde que alugávamos. E quando eu entrei, eu vi ela na sala. Aliciando uma criança. Tocando as partes íntimas de uma menina, de uma criança. A comunidade peruana em Parintins diz que o comerciante Juan Carlos Tapia está sendo vítima de uma armação da ex-esposa, que vive atualmente com o pai da suposta vítima do comerciante. Ainda na tarde de ontem, a senhora Leia de Oliveira Carvalho fez uma revelação na polícia que pode mudar o rumo das investigações. Logo depois da comercial Ferreira, ela pegou a garupa de um cidadão, né? A menor. A menor, e depois de uma meia hora, ela voltou chorando, passou a pé chorando em frente à oficina. E eu estava sentada e parou na frente da lojinha do Juan. Porque em hipótese nenhuma, seu Juan não fechou a loja e muito menos saiu da lojinha dele. Ele é inocente. O inquérito está sendo presidido pelo titular do terceiro DIP, delegado Bruno Fraga, que ainda não quis falar sobre o caso. Bem, faz sentido, porque o caso deve correr em segredo de justiça, até porque envolve um menor, uma menor de 10 anos, isso precisa ser muito bem investigado. E olha, vou dizer uma coisa aqui, se realmente se tratar de uma armação, as pessoas que estão fazendo uma armação envolvendo menor, elas imaginam que não vão ser de alguma maneira penalizadas, mas o crime é tão forte quanto o de aliciar, porque trata-se de alguma maneira de um aliciamento de menor, de uma corrupção de menor, porque no momento em que uma pessoa como essa chega com um menor de 10 anos e o convence a participar de uma armação como essa, isso chama-se corrupção de menor. Márcia Lasmar.
Marcelo, é uma situação extremamente grave. O menor, ele é protegido não só das condutas violentas em si, mas de qualquer tipo de envolvimento com qualquer tipo de crime. Então, se realmente isso o delegado, com toda a certeza, também vai investigar essa outra acusação que a ex-esposa aí do Juan está trazendo, que ele foi já, anteriormente, já foi visto molestando uma outra criança na sala da casa em que os dois coabitavam aí, segundo a ex-esposa, com certeza absoluta, o delegado também vai apurar isso, para saber se ela fala a verdade ou se não fala a verdade. É importante a gente trazer aqui que existe uma testemunha que contraria tudo isso. Tudo bem que testemunhas são ouvidas, são levadas em consideração, mas elas precisam de outras provas para poder corroborar os testemunhos e os depoimentos. Mas o delegado está investigando. Realmente, como o Amaral muito bem disse, é um procedimento que tramita em sigilo para defender e para proteger o menor e defender e proteger também as investigações para que ninguém venha corromper ou deturpar as investigações que o delegado está apurando. Agora, o miolo de tudo isso, Amaral, a importância de tudo isso é a criança envolvida. Não interessa ela foi na garupa, quem levou na garupa e ela voltou chorando também tem que ser ouvido. Tem que saber quem foi esse cabra, tem que saber de quem é essa moto, para poder saber o que foi que ele fez com a criança lá. Não existe consciência e discernimento de uma criança de 10 anos. Ela ainda não entende o que é o perigo do mundo e quais são as violências que as pessoas adultas, que os homens ou as mulheres podem trazer para elas. E isso tudo precisa ser discutido nesse inquérito policial. Trazer o envolvimento de todos eles com essa menor, não só o Juan, mas também a ex-esposa, né? A esposa que está envolvida nessa situação e essa pessoa aí que levou a menor na garupa lá em Parintins, viu, Amaral? Tudo isso tem que ser apurado pelo inquérito policial. São 11 horas e 46 minutos, eu falava aqui com o diretor Ivan Nascimento enquanto você comentava, Márcia Lasmar, em relação aos 50 quilos de entorpecentes apreendidos pela polícia durante mais uma operação de combate ao tráfico de drogas, a gente muda de assunto neste momento para falar sobre isso. Três pessoas acabaram presas e esse entorpecente é mais uma carga apreendida que endossa os números das apreensões aqui na capital só nesse início de ano. O número já chega a mais de 2 toneladas. Marquinhos Pereira traz pra gente os detalhes na tela do Agora. Olá, Marquinhos. Foi isso mesmo, Amaral. 3 pessoas foram presas, foram apreendidos aproximadamente 50 quilos, supostamente de cocaína pura e maconha, e quase R$48 mil. O delegado Rafael Lamandes vai explicar pra gente como foi que vocês chegaram até eles. Eles marcaram um encontro para repassar droga em um supermercado aqui da capital, foi isso? Isso, a gente já vinha investigando o Marcelo, o vulgo My Love, e nós tivemos a informação que ele ia fazer uma grande entrega de drogas no shopping, no supermercado DB da Ponta Negra. Nós deslocamos algumas equipes para lá, juntamente com o FERA e a SEAI, Secretaria de Inteligência, e conseguimos efetuar a prisão dos três. As apreensões de drogas, elas têm surpreendido a polícia? Porque são grandes quantidades, né, nessas semanas aí anteriores. Sim, são grandes quantidades, essa está em torno de quase 1 tonelada, apreendida pela Secretaria de Segurança Pública. E é uma diretriz do secretário de Segurança Pública e delegado-geral para investigar bastante o tráfico de drogas aqui na cidade de Manaus e no estado do Amazonas. Obrigada pelas suas informações. Marquinhos Pereira, para o Agora. Obrigado, Marquinhos, pelas suas informações, trazendo para a gente mais um caso, né? Mais uma apreensão de droga registrada pela polícia, um trabalho de inteligência. Observe bem que tem todo um trabalho de inteligência monitorando pessoas que têm ligação com o tráfico de drogas. E desta vez a polícia interceptou aquilo que seria uma entrega de entorpecente, uma grande entrega em um esquema de distribuição que nós observamos a cada novo caso, que funciona muito bem e que utiliza de áreas de grande circulação de pessoas para disfarçar essas entregas criminosas de entorpecente. Aqui, olha, não foi apreendido apenas o entorpecente, mas o dinheiro que seria pago pela droga. Então a gente tem aqui uma situação generalizada em que pessoas envolvidas com esse esquema criminoso que opera o tráfico de drogas aqui na capital acabaram presas depois de um trabalho de inteligência. Está funcionando aquilo que tanto a gente cobra aqui diariamente. Márcia Lasmar. E Amaral, a gente verifica aí o que é uma ideia do todo, né? O nosso secretário de segurança, ele é delegado federal, ele está agora secretário de segurança e trazendo aí toda uma motivação e toda a equipe.
A gente sabe que ele, como líder, está trabalhando incessantemente junto com o delegado-geral, Orlando. E a gente está acompanhando aí toda essa movimentação da Polícia Civil com a Polícia Militar. E essa ideia de apreensões em 5 dias, foram 660 quilos, mais de 660 quilos em 5 dias de entorpecentes apreendidos. A gente conversando aqui rapidamente aqui com os colegas, a gente pergunta, meu Deus, mas será que essa droga toda já existia? Será que a fabricação triplicou, quadruplicou? Não, é um trabalho incessante das polícias, todas ligadas, unidas conjuntamente, motivadas pelo trabalho e pela proibição do tráfico de drogas, para trabalhar incessantemente nesse esquema doentio, nesse esquema sujo que é o tráfico de drogas. E olha aí o resultado, né? A gente tem que realmente aplaudir o trabalho conjunto de todos, não só dos líderes, não só do secretário de segurança, não só do delegado-geral, mas principalmente dos investigadores, dos policiais militares, daqueles que estão ali na linha de frente e que fazem a abordagem e que fazem a apreensão. Realmente todos de parabéns, a gente espera que cada vez mais eles se motivem com cada família que é salva. Que Amaral, toda essa droga que sai de circulação aí, a gente vê que é um uso a menos de entorpecente, uma família que fica mais um tempo tranquila aí até que aquele dependente químico saia dessa vida de usuário de drogas, Amaral. Muito bem, a gente fala em uma semana, para você ter ideia das apreensões, mais de 0,5 tonelada, 660 quilos de entorpecentes. Eu falei agora há pouco que esses números endossam as apreensões registradas até agora, neste ano, que já chegam a mais de 2 toneladas, entre cocaína, maconha e outros tipos de drogas que não são de grande volume, mas que também fazem parte do esquema do narcotráfico que opera aqui na nossa região. O trabalho de inteligência é fundamental, porque essas pessoas, elas têm uma ligação entre elas. Elas conseguem se falar por telefone, por internet, e a polícia, por meio de escuta autorizada pela justiça, tem a capacidade de monitorar essas pessoas e de desarticular esquema como esse, entregas como essa, marcadas ali para uma área de circulação de pessoas. Um supermercado é um local onde você não imagina que vai ter um tipo de situação como essa, né? Porque ali estão famílias que vão ali fazer as compras do mês, fazer o rancho da semana. Seu Carlinhos de vez em quando vai lá. Ah, e aí, de repente, a polícia chega, articula, prende pessoas envolvidas em uma formação de quadrilha, em um esquema criminoso com uma grande quantidade de drogas que acaba sendo apreendida. É mais uma vitória da polícia, o narcotráfico recua aqui na capital amazonense e isso, inclusive, gera um alerta. Gera um alerta, porque se o cerco começa a se fechar em Manaus, a gente tem que criar ramificações da força de segurança no interior, nos municípios polo, porque é para lá que o tráfico vai acabar migrando, porque eles vão precisar de rotas alternativas. São 11 horas e 52 minutos, daqui a pouco a gente traz outros destaques de polícia na tela do Agora. Por enquanto vem Márcia Lasmar. Recado, dica especial para você que nos acompanha. Marcinha, contigo. Amaral, olha só, Varicel Comprimidos, o produto mais vendido para o tratamento das varizes e hemorroidas, agora apresenta Varicel Creme. Varicel Creme não é um simples creme para as pernas. Varicel Creme alivia as dores, sensação de peso, cansaço das pernas. Vejam como Varicel funciona. Varicel Creme, quando comparado a outros cremes para varizes, é muito mais eficaz, porque age profundamente na causa da dor. Já Varicel Comprimidos age de dentro para fora, combatendo os sintomas das varizes, melhorando a circulação e diminuindo o inchaço nas pernas. Agora, com Varicel Comprimidos e Varicel Creme, você tem um tratamento completo contra as varizes. E não esqueça, Varicel Comprimidos também é indicado para o tratamento dos desconfortos provocados pelas hemorroidas. Mas preste atenção, ao chegar à farmácia, não aceite outro. Peça Varicel, não troque de produto, troque de farmácia. Você encontra Varicel em todas as farmácias do Brasil e a preços promocionais nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Volto contigo, Amaral. Muito bem, são 11 horas e 53 minutos, intervalo rapidinho, mas antes eu chamo a atenção para imagens marcantes que mostram o momento em que uma cobradora de ônibus espanca uma moradora de rua.
É uma cena que deixa a todos indignados e que principalmente chama a nossa atenção para a necessidade de mais calma e de mais tranquilidade no relacionamento humano. Isso aqui mostra o quanto a pessoa é capaz de fazer em uma atitude grotesca, em uma atitude animalesca, espancando uma outra pessoa que não tem consciência do que está fazendo. A gente está falando de uma moradora de rua que tem problemas mentais e que foi espancada violentamente por uma cobradora de ônibus dentro de um coletivo em que haviam outras pessoas e que não fizeram exatamente nada para impedir. Daqui a pouco nós voltamos com esse e outros destaques na tela do programa Agora, o programa da comunidade. Até já!